E bem-vindos a mais um vlog. Se é a primeira vez que você tá vendo esse pretinho aqui bonitinho, meu amor, tem um botão aqui embaixo escrito inscrever-se. Clica lá, se inscreve, vem fazer parte do nosso bonde. E ajuda esse pretinho aqui bonitinho, carequinha, a chegar aos 100 mil inscritos, cara. Pra gente ter a nossa plaquinha logo, pra gente poder fazer nosso churrasco na laje. Claro, tudo virtualmente, né? Amor, estou começando mais um vlog. Tava com saudade de gravar vlog pra vocês. Eu sei que tem muita gente que gosta de assistir vlog, tem muita gente que não gosta. Mas, né, esse canal aqui é um canal, assim, diversificado. Tem um pouquinho de tudo. Tem truque de WhatsApp, tem vlog da rotina, tem playlist de música. Vocês sabem que eu sou uma confusão só, né? Eu não conseguiria gravar só um tipo de coisa. Então, como de segunda-feira eu tenho algumas coisas pra fazer aqui em casa, falei assim, vou gravar então um vlog, hein, da minha segunda-feira. Então, ó, já deixa o seu like, porque ele é muito importante. Bora, vamos começar essa segunda-feira aqui. Eu já comecei, na verdade, mas vocês estão começando a assistir agora. É bom que vocês fazem companhia pra mim e eu fico assim. Never, ever, never. Gente, vou começar organizando então a casa aqui pelo. Já defini. Eu não tinha conseguido definir ainda o que seria aqui. Então aqui vai ser o meu quarto dormitório, quarto de dormir, né? Eu fiquei pensando, porque muitas coisas influenciavam, tanto mais externo, né? Mais fatores externos, referente a barulhos e tal. Mas eu decidi que o formato desse quarto ele é muito perfeitinho. Então, para eu futuramente colocar uma cama aqui, uma mesinha de cabeceira aqui. Depois que pintar, né? Colocar aqui, ó, a cabeceira da cama futuramente. Aí tirar aquela tela verde ali que eu coloquei provisoriamente só pra ficar com a janela aberta, porque é muito quente pra não entrar bicho. Mas mesmo assim, tá, como tá tão mal colocada que eu coloquei. E eu não tenho vergonha de falar isso. Depois eu vou tirar futuramente e vou colocar uma por fora, que é aquela que já vem. Vou mandar o marceneiro fazer, e aí ele coloca umas madeiras por fora e ela fica bem. Bem rente assim, esse barulho é super querendo sair, mas eu não vou deixar ele sair. Fica bem rente à janela, então vai ficar bem bonitinha. Vou colocar em todas as janelas para as janelas poderem ficarem abertas. Mas ignorem isso aqui é por enquanto, vocês sabem. Eu estou morando numa casa em obra, em reforma, então é assim mesmo. Aí vim mostrar para vocês como que está nesse exato momento. Por enquanto eu estou usando ele como escritório. Olha essa bagunça, olha isso aqui. Olha aquilo ali. Por isso que eu falo, não posso ter sofá em quarto, porque ó. A roupa eu lavo ou eu tiro e jogo ali. Então vai ter só uma cama, mesinha de cabeceira, mesinha de cabeceira, a cabeceira e, se Deus quiser, um painel aqui com a TV. Mas enfim, mas, gente, olha só. Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry.
Entra, Scooby. Bom, vou começar temperando então meu frango, ó. Esse frango que eu comprei, ele veio numa embalagem assim, só com peito de frango. E aí eu fui e fatiei, deixei e congelei, né? Separei em vasilhinha e congelei. Então aqui tem um. Eu não gosto de contar muito alimento, né? Mas deve ter uns 5 filés, tá? E aí eu tirei do congelador, deixei descongelar sozinho, agora eu vou temperar. O tempero vai muito a gosto, tá? Eu vou mostrar o que eu uso pra temperar o meu. Gente, eu escuto lá fora, pra variar, latindo o povo, os bichos. Então vocês ignorem. Entre, Scooby! Ó, eu vou colocar um pouco de vinagre. Então, lembrando que todos os temperos são a gosto, tá? Vou mostrar o que eu coloco no meu, o que eu gosto. Aqui, ó, é um pouco de molho inglês. Vou deixar o frango mais escurinho. Vou colocar um pouco de pimenta. Pimenta calabresa. Vou usar essa daqui, ó. Já vem pronta. Eu acho que frango sem pimenta pra mim. Não rola. Ó, esse daqui que eu usei, tá? Do molho inglês. Pode colocar shoyu também, se você quiser. Vou colocar mostarda. E agora eu vou colocar os temperos em pó. Pra mim também não pode faltar no frango, orégano, tá? Então vou colocar orégano. Tempero baiano também não pode faltar. Acho que. Nada pode faltar no frango, né? Cominho. Deixa eu ver aqui mais que eu tenho. Pimenta do reino. Vou colocar mais um pouco também. Vou colocar pimenta também do reino. Ui, pus muito. Agora, ó, aí o sal. O sal a gosto também. Vou colocar. Minha mão já está limpa. Como que eu sei que o sal tá bom, King? Tem que experimentar, gente. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Coloquei um pouco de sal. E aí eu faço assim, ó. Eu me certifico de que tem tempero em todo o frango, dos dois lados, sabe? Ó, aqui não tem, então eu vou virar ele, vou ficar esfregando, esfregando. E aí se eu ver que precisa de mais tempero, eu coloco mais tempero. Aí, que mais você pode colocar aqui? Você pode colocar chimichurri, se você tiver. Você pode colocar tempero pronto pra frango, pode colocar. Aquele tempero em pó, que é tipo cebola, como é que é? Cebola em pó, fica maravilhoso também, tá? Então arrasem no tempero, cara. A dica primeira é, arrasem no tempero. E aí, ó, como que eu vou saber se tá bom de sal, de tempero? Vou pegar o dedo aqui, ó. Põe na língua, lava a mão. Nossa! Tá apimentado. Tá apimentado o sal, eu vou colocar um tonzinho a mais, ó. Ele tá bom já de sal, só que eu vou colocar um tonzinho a mais, só assim, ó. Só mais um tonzinho, por quê? Porque eu vou fritar isso aqui na água, né? Então, pra depois não ficar sem sal. Aí, se você tiver nojo de experimentar e também não quiser colocar a mão, você coloca os temperos. Ai, não é essa tampa aqui não. Pega os temperos, tampa. E aí você faz, ó, o saculejo. Que aí vai se misturar. Mas eu acho que tem que. É fundamental você colocar a mão no seu alimento e tal, porque eu. É de mim, sabe? De preparar meu alimento, plantar meu alimento, então usar as mãos, porque não sei, vem de mim. E aí, ó, pra experimentar você tem que colocar a mão na boca. Ou você vai na sorte, né? Deixa aí na salmoura. É salmoura que chama isso aqui, gente? Não sei não isso aqui não, acho que é salmoura. Deixa aí não, deixa na geladeira, vou botar na geladeira. Até a hora que eu for preparar. Então, quanto mais tempo você deixar, mais gosto vai pegar. Gente, eu vou fritar o frango, tá? Ó. Esse passo eu faço porque eu gosto, tá? Mas se você não quiser fazer, você não precisa fazer. Ignora que meu fogão tá tudo sujo. Eu falei, ah, não vou limpar porque eu vou fazer comida, né? Então eu vou fritar aqui agora. O que eu vou fazer? Eu vou fazer um caramelo, um pouquinho de caramelo, pra dar uma corzinha a mais no frango e ficar um gostinho maravilhoso, sabe? Vou botar um pouquinho de açúcar assim, ó, a olho. Esse barulho é o. Esse barulho é Scooby tomando água. Desculpe, você quer de toda forma aparecer, né? Ai, Scooby. Aí eu vou deixar caramelizar aqui. Ó, virou um caramelo assim, ó. Bem bonitinho. Não deixa queimar, então vou baixar o fogo. Já vou colocar aqui os frangos. Assim, ó. Dá uma passadinha do frango. E agora botar água.
Coloquei água na mesma vasilha, né? Pra aproveitar aqui, ó. Tem cloro. Vou colocar água não muita. Só pro frango ficar. Não é pra cobrir o frango. Um dedinho de água, sabe? De novo, deixa no médio. E agora eu vou deixar até a água secar. Que aí o frango vai cozinhar. De vez em quando você vem aqui e faz assim, ó. Dá uma mexidinha só pra garantir que não tá grudando. Ó, a água já secou. Não virei, tá, o frango. Agora sim que eu vou virar os filés. Não precisa necessariamente ser filé, não. Isso aqui não é filé, aqui é só um pedacinho. Vira, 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 vira. Virou tudo? Pega mais um pouquinho de água. Tô virando um pouquinho de água, vou colocar aquela mesma quantidade de água, tá? O frango cozinhar. Fiz uma vez, vou fazer mais uma vez, vou esperar secar, vou virar o frango e vou colocar mais um pouquinho de água. Pronto, ó, a água secou. Aí o que eu vou fazer? Vou virar pela segunda vez, ó. Segunda vez. Esse aqui tá meio branquinho. Abre ele assim, ó. Já tá até cozido, ó. E esse fundinho que vai grudando aqui, ó, quando você solta a água, ele vira um fundinho maravilhoso. Que aí depois solta no frango. Agora, vou colocar mais um pouco de água de novo. E nesse momento você pode pegar a sua cebola, rodela se você gosta, e joga aqui. Eu não tenho, eu vou colocar o quê? Cebolinha. Cebolinha e manjericão, que é o que eu tenho aqui. Pode colocar alho também, eu também não tenho. Nossa, mas já tá um cheiro tão maravilhoso, menino. Olha. Tomate, pode pôr tomate, pimentão. Pronto, ó, já tá secando de novo. Aí agora eu venho e viro ele. Não vou colocar mais água porque já fritou, gente, ó. Não precisa. Já fritou, já cozinhou ele. Agora ele só vai terminar de fritar, ó. Yeah, you know what I wish, but I wish it with love. There's hate in my heart for the ones up above. Our lives won't live the same. Is the hate in your heart for the misfits enough? Mexidão, ó. Aqui tem arroz, tem um pouquinho de feijão, um pouquinho de macarrão e aqui tem o frango. Aqui tem um cachorro faminto. E a comidinha dele vai ser ervilha com arroz e frango. Ele come tudo a dele, depois ele quer comer a minha. Ai, que delícia, papai, minha comidinha. Ai, ai, ai. Eu cozinhei o frango só com água, o arroz também só com água. E a ervilha, aquela ervilha pronta. Dessa água aqui com amaciante, porque o Scooby já fez um xixi aqui, ó, aqui no pé do sofá, e essas misturinhas não estão dando mais conta. Eu tava pensando seriamente em pegar a mangueira, tacar a água nele, esfregar, fazer bastante espuma, deixar agir e depois enxaguar bem enxaguado e deixar no sol, porque aqui o sol é quente, né? Apesar que hoje
Não tá tão sol assim. Agora que tá saindo um sol, 3 horas da tarde. Mas esses dias tá meio frio, chuvoso. Aí eu tava pensando que tá um cheiro de xixi, ó. Ai, esse cheiro de xixi tá na minha cabeça. Ai, tô pensando seriamente, gente, pegar a mangueira e lavar meu sofá. Pra ver se sai esse fedor de xixi. E depois, aí depois posso colocar um plástico assim ao redor, que aí quando ele fizer xixi, não pegue no sofá. Gente, tô tentando limpar essa parede aqui, ó, fazer um pano, tô passando, né, um pano. Tento limpar limpo, limpo, não vai ficar, até porque tá só na base da corrida, né. Mas isso aqui, ó, é tudo pata do cachorro. É tudo pata do Scooby, que fica, quando os bichos passam aqui na janela, ele fica pulando aqui, ó, aí suja tudo. Eu já sei que tem que comprar uma tinta lavável e de preferência escura, né? Mas já tá no meu projeto pintar as paredes de cinza elefante, sabe? Mas aí... Gente, tá meio escuro porque minha luz parou de funcionar. Minha lâmpada não queimou, não. É um problema no interruptor. Vou abrir aqui já pra ver. Mas olha a diferença. Ai, tá meio amassada. Tá. Mas. Deu uma cara de ambiente limpo, né? Vou dar uma desamassa sozinha. Cadê o restinho do negócio? Eu vou borrifar que ele ajuda também a desamassar. Aí eu coloquei essa cortina aqui, ó. Menina, eu tenho essa cortina há tanto tempo. Já foi cenário de vídeo. Tá até amarelada, coitada. Sai daí que você tá sujando a parede! Para, menina. Vai sujar toda a minha cortina. Meu Deus. Nem nada, não. Não é bicho, não. Oh. Não é bicho, não. Sai daí. Tá tudo sujo. Cheio de carrapicho. Queima você aí no mato. Ai, que ventinho gostoso! Ai, que ventinho gostoso! Ah, tá bom, tá bom. Do jeito que tava, tudo sujo, né? A cortina que eu vou colocar ali. Meninas, vocês verem o tanto de roupa que eu tenho pra lavar. Preciso arrumar essa bagunça do sofá que eu já baguncei. Tá vendo como eu sou bagunceiro? Que é roupa pra lavar, só que... Não sei como que eu vou fazer. Porque eu não tenho... Porque não tem a instalação nem elétrica, nem hidráulica, nem nada aqui. Então eu não queria ir lá fora. Na verdade, nem tem como ir, porque vai chover. Eu queria lavar roupa hoje, mas acho que não vai rolar. Isso é só em cima, dentro tá pior, viu? Olha, tem que ter muita intimidade pra poder mostrar isso, viu? Como eu vivi e tudo que aconteceu comigo. Por isso, cuidado, meu bem, amigo na esquina. Gente, deixei essa abençoada aqui, ó, pro final. Ainda falta limpar o fogão, mas já lavei toda a louça. Vocês viram aí, né? Deixei essa abençoada aqui pro final, porque eu quero dar essa dica pra vocês, ó. Eu tava fazendo bastante fritura nessa panelinha aqui. Já de propósito, porque eu queria ensinar esse truque pra vocês. Já ensinei uma vez,
Mas eu vou ensinar de novo, porque sempre tá chegando gente nova. Ó, liga o seu fogo, pega sua panela e bota ela ali, pra ela esquentar, ó. Dá pra ver, tá no fogo aqui, ó. Deixa esquentar. Eu vou pegar um pano pra tirar esse excesso de água aqui, ó. Pra esquentar mais rápido, pra gastar menos gás. Eu acho que vocês deveriam me amar muito. Depois que eu der essa dica pra vocês, vocês vão salvar as panelas de vocês. Que eu sei que as panelas de vocês estão tudo podre aí também. Eu sei, você acha que eu não sei? Nem querer falar que é só a minha, não. Enquanto isso tá ali esquentando, eu vou pegar um bombril novo. Esse eu usei um pouquinho agora. Colocar a bucha aqui, ó, que a bucha vai ajudar a proteger a mão da firmeza, né? Tem que ter tamanho pedra, tá? Qualquer um. Amarelo, azul, pode ser pasta de brilho também. Ó, passou o sabão, a panela já tá ali cheirando. Molha. A panela já tá cheirando. Tá cheirando as frituras que eu fiz. Gente, muito cuidado, pelo amor de Deus. Pega, ó. Vai estar muito quente. Ó. Ó, faz assim que sai tudo, ó. Cuidado, ó, que ele esquenta aí, a água quente pode respingar, pode pegar na sua mão. Mas, ó. Ui, minha pia tá solta ainda. Ó. Dá pra ver, gente? Nem tá mostrando, né? Ô, meu pai, que blogueira é essa? Ai, que tá balançando aqui. Ó. Gente, tô fazendo muito força, não, porque se eu fizer... Se eu fizer muita força, eu tenho tendinite no meu braço dói. E aí, ó. Não vai sair todo de primeira, tá? Mas boa parte vai. Enquanto a panela estiver quente, você vai passando. Que vai esquentar a gordura e a gordura sai quando você passar a bucha, sabe? Precisa fazer assim, ó, com a unha. Não com a unha assim, apertar aqui assim, sabe, que é a parte da unha? Já que eu fui editar, vou ficar tontinho. Essa balançaiada. Vou lá. Ui, quase que a luz cai. Ó, se não cair a luz no vídeo, não é vídeo meu. Vou lavar aqui, ó, pra vocês. Meu Deus, minha panela tá nova, cara. Olha isso aqui. Nem fiz corte pra falar que eu tô mentindo, hein. Eu não sou uma bicha de mentir, vocês me respeitem. Apoia no pano pra não arriscar a sua pia ou a pia da sua mãe. Porque depois você risca a pia da sua mãe aí e vai falar que a culpa é minha, eu vou dar na sua cara. Ou você arriscar a sua pia e falar que é minha, que a culpa é minha. Menina, eu, olha, eu faço isso de vez em quando. Eu uso essa panela aqui, deixa ela ficar toda cagada. Aí quando ela tá assim, ó, toda cagada, aí eu vou e faço... Ela tá toda amassada. Não sei porquê. Ai, meu Deus, tá amassando mais. Eu amo essa panelinha, porque ela é grossa, ó. Meu Deus, amassou tudo. Ai, meu Deus, e agora? Ela é grossa, então ela é boa pra fritura. E eu gosto também de fazer miojo, miojote. Aí eu já como miojo na panela mesmo. Vou fazer aqui esse proceder e volto pra mostrar pra vocês, tá? O vídeo não ficar muito longo, mas vocês ficarem... Se deixar, eu fico falando aqui, minha filha. Tem gente que fala assim, ai, você fala demais. Eu falo, claro, é vídeo, você quer que eu faça o quê? Que eu fique escrevendo no vídeo? Ai, você fala muito. Fala mesmo, fala mais que a nega do leite. Se dá liberdade pra você ver se eu não falo. Ai, não saiu direito aqui, ó. Porque não... Eu fiquei prestando atenção em conversar com vocês e não... Culpa de vocês. Se você não tiver força no braço, assim que nem eu não tenho. Aí nessas horas é bom ter um homem. Um primo, um irmão, um marido. Que aí ele bota a força aqui pra você. Eu não tenho muita força nos braços. Agora eu vou terminar. Vou esquentar a parte. Vou esquentar e vou limpar a parte de dentro. Aí eu mostro pra vocês. Não! Não, Bi, não, ó. Fala sério, se eu não sou babado. Eu sou babado. Tá, querida? Pode deixar o like aí nesse vídeo. Pode compartilhar essa dica aí, ó. Compartilha esse vídeo. Compartilha esse vídeo, viado. Ai, falando em viado, tem um povo que fica postando assim. Você é viado? Você é gay? Gente. Cara,
um negão de 1,80m, morando sozinho, com um cachorro, que escuta Cyndi Lauper. É o que, gente? Me fala, cara. Hétero, claro. A partir de agora, vocês vão me chamar de senhora. Meu Deus, olha isso aqui, gente, parece a mesma... Vou até tirar, tirar a foto pra colocar na capa. Ai, vou encerrar o vídeo aqui. Olhando a minha horta, porque eu pensei que ia chover. Não choveu. Um pé de pimenta. Tá ficando curtido. O manjericão também aqui tá bem feitinho. Poxa linda da mamãe. Aqui também a pimenta. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. But you and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in my mind. É isso, gente. Nossa, como eu estou acabada. Se tem uma pessoa que está acabada, é ela. Então eu acho que eu mereço um like. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Cara, eu amo gravar esse tipo de vídeo. Eu amo a companhia de vocês aqui. Mesmo não tendo ninguém aqui, mas tem vocês aí. E se você assistiu até agora, você é muito guerreiro, cara. Comenta assim, ó. Eu sou guerreiro. Ai, gente, é isso. Vou encerrar o vídeo por aqui. Vou tomar um banhão. Vou comer um pão. Nem vou mexer com comida hoje. Nem terminei. Ah, não esquece de comentar aqui embaixo se você gosta de vídeo assim, que aí eu venho e gravo mais. Se você comentar assim, não gosto, eu vou continuar gravando, porque eu gosto. Aquele bem rebelde, né? Gente, fiquem com Deus. Um beijo muito grande no coração de vocês. E vocês são maravilhosos, fiquem sabendo disso. Eu amo vocês de verdade. Muito obrigado por tudo que vocês fazem por mim. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!